Olá, gente! Hoje nós vamos para mais uma aula de matemática para o primeiro ano do ensino fundamental. O assunto de hoje será sobre os numerais, tá bom? E prestem bastante atenção para vocês aprenderem direitinho, porque esse assunto é super fácil, tá? Vamos lá! Na nossa última aula, nós vimos sobre a questão do número 10, não foi isso? Que era 1 e o 0, nanã, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não foi isso? Então, aí já vimos sobre a questão de dezena, de unidade. Então, nós vamos dar sequência a essa questão desse assunto, tá? Aqui nós já sabemos que é o número 10 e ele corresponde a uma dezena, como o próprio nome já diz, dezena, e 10 unidades, tá bom? É isso aí. Então, só que o 10, ele vai ter a família dele. Lembra quando a gente lá em português estudamos sobre a questão das famílias silábicas? O ba, o be, o bi, o bo e o bu. Na matemática, os numerais também formam suas famílias. Aqui hoje nós vamos ver a família do 10. A família do 10 nós vamos ter o 10, o 11, o 12, o 13, o 14, o 15, o 16, o 17, 18 e 19. Todos esses números vão corresponder a uma dezena. Tá bom? Aqui, ó. O 11, ele possui uma dezena e uma unidade, ou 11 unidades. O 12 é uma dezena e duas unidades, ou 12 unidades. Mas vejam aqui que vocês vão entender direitinho. Aqui nós vamos ter, vamos contar comigo, tá bom? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Olha só, nós aqui temos 14 quadradinhos. Mas, tia, 14 quadradinhos vai ficar como? 14 quadradinhos vai corresponder a uma dezena e a quatro unidades. Deu para entender? Fosse o número 18, é uma dezena e 8 unidades, ou 18 unidades. Todo número que tem mais de um numeral, como aqui, ó, o 12, tá bom? Ele é composto por dois numerais. O primeiro numeral sempre vai indicar quantas dezenas tem o número, e o segundo número, quantas unidades tem o número. Então, se eu perguntar para vocês, quantas dezenas tem no número 12? 1. E quantas unidades tem o número 12? 2. Então é uma dezena e duas unidades, bom? Mas nós vamos dar sequência aqui para vocês fixarem bastante. Então aqui nós temos o número 20. E o 20 também vai ter sua família, ó. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Então aqui é a sequência do depois do 19. Depois do número 19 vai vir todos esses numerozinhos aqui, ó. Então, o 20, eu falei para você o quê? Que quando o número tiver mais de um algarismo, ele vai corresponder ao o primeiro número, a quantas dezenas tem, e o segundo número, a quantas unidades. Então aqui nós temos duas dezenas, porque o primeiro número que é o número 2, então são duas dezenas, tá bom? E quantas unidades? Se fosse só as unidades, se eu perguntasse assim, tem lá 20 laranjas. Aí eu falo assim, quantas unidades de laranja você tem? Aí você fala, 20 unidades de laranja, entendeu? É o total. Mas vamos aqui para os quadradinhos de novo. Eu tenho um tantão de quadradinhos aqui. Vamos contar comigo, tá? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Então, aqui nós temos 25 quadradinhos, ou seja, 25 unidades de quadradinhos. Mas eu quero saber quantas dezenas e unidades juntos nós temos. Então, essa questão da desunidade já não é a mesma unidade, já é a questão da representação numérica. Então, nós temos duas dezenas e
5 unidades, ou seja, o número 25 é composto por 2 dezenas e 5 unidades. Mas por que isso? Simples. Porque 10 mais 10 mais 5 dá igual a 25. Então é por isso que nós dizemos 2 dezenas, porque no caso esse número é formado por a somatória de duas vezes o número 10. Então são 2 dezenas, ou seja, dois números 10 e 5 unidades. Entenderam agora? Então, ó, 2 dezenas e 5 unidades é igual a 25. É isso. Então, por isso que quando a gente tiver esse quadradinho aqui, ó, que o D representa dezena e o unidade, vai ser representando essa somatória aqui, ó. Tá bom? Assim acontece também no número 30. O número 30 já é o quê? 3 dezenas. Porque seria 10 mais 10 mais 10, que dá 30 unidades. Entenderam? Então, aqui também nós temos a família 30. Depois do número 29 que nós vimos, então vem 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Ó, daqui a pouco vocês vão saber tudo. Aqui nós temos um tanto bom também de quadradinhos. Quero que vocês contem esses quadradinhos aqui para mim, um por um, e me diga quantos quadradinhos nós temos, quantas unidades de quadradinhos nós temos. Contem aí. Então, quantos quadradinhos vocês contaram? Exatamente. Nesse tanto de quadrado nós temos 38 quadradinhos. Tá bom? Ou seja, 38 unidades de quadrado, tá? Como nós podemos representar ele nessa tabelinha? Nós temos 3 dezenas e 8 unidades, tá bom? Porque vai ser 10 mais 10 mais 10 mais 8, que é igual a 38. Quer ver? Aí na casa de vocês. Pegue um caderno de vocês e façam essa continha de 10 mais 10 mais 10 mais 8. Vocês vão ver que dá exatamente 38. Para representar isso, na questão da pronúncia também, e às vezes na escrita, né? Então, aqui nós falamos 3 dezenas, 3 vezes o número 10, e 8 unidades, entendeu? Então, é isso aí. O número 40 vai ser a mesma coisa, ó. 4 dezenas ou 40 unidades. E nós temos a família do 40, que é 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Então, aqui nós temos a família do número 40. Aqui nós temos um tanto bom de quadradinhos. Quantos quadradinhos tem? Contem aí em casa de novo. Então, gente, quantos quadradinhos nós temos? Exatamente, nós temos 47 quadradinhos, tá? Como representar a questão do 47? Nós temos quantas dezenas tem e quantas unidades? Nós temos. Escrever o número 47. O primeiro número representa a dezena, o segundo número representa a unidade. Então, nós temos 4 dezenas e 7 unidades, tá bom? Se for para fazer a continha, a somatória, então nós temos 10 mais 10 mais 10 mais 10, 4 dezenas, mais 7. Que é a unidade, que dá 47 unidades totais. Então, tanto eu posso dar para vocês assim a tabela. Vamos supor que eu faça um exercício com vocês, tá bom? E aí, nesse exercício, eu tô lá. Eu dou para vocês a quantidade de dezenas, a quantidade de unidades e peço para vocês fazerem a continha que chegue nesse número. Então, se tem lá 4 dezenas, então vocês já colocam. Cada dezena representa o número 10, na verdade. E se eu digo que são 4 dezenas, então vai ser o quê? 4 números 10. 4 vezes o número 10. Então, ó, 1, 2, 3, 4. Botei 4, 10. E lá tá dizendo que é unidade. Então, quando você separa direitinho isso, aí você tem a sua continha pronta. Assim como eu posso te dar a continha pronta, e dizendo que é 47 unidades, e pedir para vocês colocarem na tabelinha. Então, fiquem bastante espertos, tá bom? E ligados.
para vocês saberem a questão da sequência numérica e da questão de dezena, unidade, tá bom? E da continha também. Ó, treinem bastante continha de somar, de diminuir, isso é muito importante. E nós vamos ter também a sequência do número 50. O primeiro número representa a dezena. Então, nós temos 5 dezenas e ou 50 unidades. Assim vem a 50. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. E aqui nós temos de novo os nossos queridos quadradinhos. Mas esse eu já vou falar para vocês, tá bom? Aqui nós temos exatamente 54 quadradinhos. Ó, cada fila dessa aqui nós temos 10 quadradinhos. Então, 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10. Essa fileira de quadradinhos está representando o número 10. Cada coluna dessa de quadradinho está representando o número 10. Então, ó, 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10. Mas, tia, e essa coluna pequenininha aqui? Esse daqui está representando a unidade. Então, esse daqui está completo, então não tem número 10. Então, não é uma dezena. Dezena só dá para ser quando é completinha com 10. Esse daqui não tem 10 quadrados. Na verdade, tem o quê? 1, 2, 3, 4. Então, não é dezena, tá? Então, como representar isso aqui? Então, aqui, ó. Nós temos 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 4. O total deu o quê? 54 unidades. Ó, o primeiro número é a dezena e a unidade 4. Pronto. Então, é um assunto simples. Muito simplesinho. É só vocês irem treinando e praticando em casa. E principalmente a questão de escrever a sequência numérica, para vocês saberem todos os números. Tá bom? Aí vocês vão escrevendo do número 1 ao 59. E vão repetindo, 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 até vocês estarem, ó, super expert em escrever toda a sequência numérica. Tá bom? E é isso aí, meus amores. Beijinho. A nossa aula vai chegando ao fim. Então, hoje nós vamos sobre a questão de sequência numérica, tá? E a referência que eu peguei para fazer essa aula foi desse livro da coleção Eu Gosto Mais de Matemática do Primeiro Ano. E é só isso. Tchauzinho, gente.